Muito obrigado, Sr. Presidente. Cumprimento, obviamente, o Sr. Presidente e os Srs. Deputados. Agradeço a disponibilidade que me dão para fazer esta intervenção inicial e, obviamente, para me colocar à disposição dos Srs. Deputados para discutir os temas que forem relevantes nesta matéria. Gostava de dizer que o tema que gostaria de abordar na minha intervenção inicial tem a ver com a estratégia de coesão territorial que temos tentado colocar no terreno. Na verdade, a preocupação com a coesão territorial era uma prioridade central no programa de governo aprovado no final de 2015 e que, desde logo, se declinou na constituição da Unidade de Missão para a Valorização do Interior, que foi responsável pela aprovação do Plano Nacional de Coesão Territorial em outubro de 2016 e que depois deu lugar à sua reformulação como Plano de Valorização do Interior em julho de 2017. Este programa incidia sobre o conjunto de municípios que, por avaliação da Associação Nacional de Municípios, numa base multicritério, apresentavam características específicas em matéria de densidade territorial, de índice de envelhecimento e desenvolvimento económico, que justificavam uma diversidade de respostas ao nível das políticas públicas. E diria que neste momento temos articulado bem os eixos fundamentais de atuação ao nível da coesão territorial. Por um lado, a atração de investimento que seja capaz de criar emprego para fixar populações. Por outro lado, a compreensão de que num contexto em que grande parte do nosso território tem muito baixa densidade territorial, é preciso encontrar novas fórmulas de valorização da paisagem rural e do património natural do nosso país. E, em terceiro lugar, a consciência de que precisamos de ter serviços públicos de qualidade que sirvam a totalidade da nossa população, apesar de um contexto precisamente de baixa densidade, mas também de um envelhecimento acentuado que gera necessidades acrescidas. Srs. Deputados, queria referir que estas ideias, estes eixos de atuação e as várias medidas em que elas se declinam são confirmadas pelo conjunto de estudos que têm vindo a ser preparados e divulgados no conjunto sobre estes temas da coesão territorial. Na verdade, nós sabemos que não apenas nas regiões do interior de Portugal, mas no conjunto das regiões da Raia, em Portugal e Espanha, nós temos um fenómeno único ao nível da União Europeia. As regiões de fronteira entre Portugal e Espanha são as regiões em que se concentram mais elevados níveis de envelhecimento, com mais baixa densidade territorial e um índice de desenvolvimento medido no produto per capita relativamente ao conjunto de cada um dos países mais baixos da Europa. Este conjunto de fenómenos justifica uma atenção particular dos governos dos dois países, que será tanto mais eficaz quanto puder assentar na cooperação e em projetos transfronteiriços, mas também na capacidade de articular em conjunto uma proposta de política europeia junto da União Europeia que permita responder a estes fenómenos. Na verdade, aquilo que constatamos é que as regiões transfronteiriças no conjunto da Europa são das regiões mais desenvolvidas da Europa, são regiões onde se concentram grande parte da população e há uma grande intensidade de movimentos transfronteiriços de pessoas, de mercadorias e de capitais. Estas são, portanto, das regiões mais desenvolvidas e as políticas transfronteiriças ao nível da União Europeia visam apenas facilitar e aprofundar relações já pré-existentes. Pelo contrário, na fronteira ocidental de Portugal, em toda a fronteira com a Espanha, com a exceção da fronteira entre a Galiza e o Alto Minho, nós encontramos situações únicas ao nível da União Europeia. No distrito que fazem fronteira a partir de Trás-os-Montes, vivem cerca de 2 milhões de habitantes em Portugal e numa região ainda mais vasta do lado de Espanha, apenas 3 milhões de habitantes.
O índice de envelhecimento é muito acentuado e as políticas europeias não têm respostas de afirmação positiva relativamente a estes fenómenos. Quase estamos em índices de desenvolvimento próximos das regiões de montanha do que propriamente das regiões transfronteiriças. É por isso que na última Cimeira Ibérica o Governo de Portugal e o Governo de Espanha decidiram constituir um grupo de trabalho conjunto, celebraram um memorando de entendimento para articular uma, em conjunto também, uma proposta junto da União Europeia para políticas positivas para estas regiões. E, ao mesmo tempo, acertámos coordenar de forma mais intensa as discussões no sentido de trocar experiências nos programas de desenvolvimento que, em cada um dos lados da fronteira, estamos a desenvolver. Este grupo de trabalho tem estado a reunir-se com frequência. Ainda ontem, os membros do grupo de trabalho, com o acompanhamento do Sr. Secretário de Estado da Valorização do Interior e do Sr. Secretário de Estado das Políticas Territoriais do Governo Espanhol, se reuniram com um conjunto de associações transfronteiriças e de protagonistas locais, no sentido de continuar a desenvolver as suas estratégias. Mas queria dizer que a política do Governo, obviamente, não se limita a esta ideia de articulação com Espanha no sentido de uma política europeia para a região da Raia Ibérica. Na verdade, continuamos a trabalhar nos três eixos da nossa política de coesão territorial. Na atração de investimento, onde, para além de discriminação positiva na execução dos sistemas de incentivos europeus, criámos agora, na reprogramação, um objetivo de atrair até 1.700 milhões de euros de investimento empresarial privado. Isto permitir-nos-á ajudar a fixar populações, particularmente à volta dos núcleos urbanos mais qualificados das regiões do interior. Continuamos a apoiar muito significativamente o desenvolvimento turístico nestes territórios. Neste momento já temos cerca de 350 milhões de euros apoiados pelo programa Valorizar e pelos incentivos no quadro do turismo e continuamos a trabalhar também na estruturação da oferta turística. Um dos fatores mais interessantes da estratégia para o turismo 2017-2027 que se tem verificado é a circunstância de, neste momento, termos conseguido combater de forma muito positiva a concentração geográfica da nossa procura turística. As regiões turísticas que mais crescem em termos de hóspedes, de dormidas e de receitas são as regiões do Norte, do Centro e do Alentejo e também a região dos Açores, que é aquela que tem tido um maior crescimento turístico. Obviamente, estes são fatores muito importantes de desenvolvimento. Fizemos aprovar o programa de captação de investimento para o interior, fizemos aprovar um conjunto de diplomas que visam também reduzir os custos de contexto para as empresas que funcionam no interior, desde benefícios fiscais ao investimento, como também a redução das taxas de portagens para o transporte de mercadorias, assim visando reduzir os custos de contexto para as empresas que se fixam no interior. Temos também programas importantes de valorização dos recursos endógenos, particularmente apoios à atividade florestal e também a continuação de mecanismos legislativos e fiscais para o apoio à atividade florestal e um grande programa de investimento em infraestruturas nas regiões do interior. Finalmente, nos serviços públicos há uma atenção muito importante, não apenas no reconhecimento do papel que os serviços públicos têm na fixação de populações no interior, mas também na necessidade de dar respostas diferenciadas às populações que vivem nestes territórios de mais baixa densidade. Aquilo que se definiu como política é que novos serviços
que tenham que ser criados deverão ser criados nas regiões do interior, salvo quando ocorra alguma uma deliberação do Conselho de Ministros específica, que não serão encerrados nenhum serviços públicos nas regiões do interior do país e temos tido um programa muito significativo de criação de emprego público ou apoiado por recursos públicos no interior. Neste momento já foram criados cerca de 2 mil empregos públicos ou apoiados por recursos financeiros públicos no interior do país e nesta comissão está precisamente para discussão na especialidade o regime do cadastro simplificado e do balcão único para o prédio, do balcão único, que permitirá, uma vez aprovado, criar de imediato 1.435 postos de trabalho para precisamente trabalhar nessa tarefa. Sr. Presidente, estes três eixos de atuação visam precisamente conseguirmos mais eficazmente tratar de um problema muito sério do nosso país, que é o da coesão territorial. É um problema que nos mobiliza a todos e para os quais o Governo está disponível para trabalhar com todos os senhores deputados e todos os grupos parlamentares. Muito obrigado. Peço desculpa do tempo que me excedi.